Então, seu namorado deixa o telefone desbloqueado contigo, em vez de transferir dinheiro na tua conta, vai mesmo só procurar mensagem de traição, só para se causar trombose? É. Mana, que tipo de demônio é esse que te senta? É. Vamos fazer aquele jogo super famosinho aqui no TikTok. Supostamente eu digo alguma coisa e passo o telefone a outra que eu falo. Vocês vão perceber já. Passo este telefone, a miúda que nunca diz nada à família, vai embora, fica 4 meses e depois volta como se nada tivesse acontecido. Eu agora vou passar o telefone para a pessoa que não gosta de tomar banho. Ok, estou aqui de novo, vou passar o telefone ao rapaz que só fica no quarto o dia todo e nunca está com a família. Vou passar o telefone ao gajo que canta toda hora, mas toda hora. Ele é o talo mais fodido, vou passar o telefone ao gajo que mais... Vou passar o telefone ao mais comilão da casa. Vou passar o telefone à moça que está sempre, mas sempre, sempre, todo dia a ver anime. Vou passar o telefone para a pessoa mais chaminé aqui da casa. E quem é mais... Chorona. Vou passar o telefone agora. Vou passar o telefone ao ex-grande player. O camarista acabou de falar de mim, é mentira. Queres namorar comigo? Ele me disse, oh, tu é que estás-me a pedir namoro. Eu sempre que peço em namoro, eu não gosto muito de esperar. Oh, se você não está ter atitude, eu vou ser o homem da relação. Eu posso ter atitude. Oh, se eu quero namorar contigo, eu não posso esperar mais você me pedir namoro. Oh, se aparecer uma outra e me levar, ou te levar. Então eu não te espero mais, eu se avanço. Eu... Olhar para a câmera, tipo, ai meu Deus, juro. Olha, assim, nós bonitas temos que agradecer todos os dias, por favor. Deus, muito obrigado. Você é feia, dói, porra. Você tá mesmo a sentar numa mesa de rebentar e encher essa moça é doce. Essa moça é feia, cheia, dói muito. Dói muito, não, dói muito. Dói muito. Porra, vê só, tipo, eu assim. Cabelo ok, sobrancelha, cara, cheiro, tudo de bom, nada de fossas, nada de caporrotos, nada de catingas, nada de cheiros a peixe seco. Vou, tipo, me preocupar com um homem assim, que não quer saber de mim, eu não me dá atenção, cheio sua própria atenção. Estou muito apaixonada, nem eu própria estou a aguentar isso, nem o meu coração está a aguentar. É porque eu nem estou a saber lidar com isso, tá vendo? Está muito forte. Yeah, então pronto, quem pensa que vai meter este ano, não vais meter, tira mesmo isso da tua cabeça. Não sei quando irá terminar a paixão, o amor que eu estou a sentir por esta pessoa. Não cria expectativas em vão, por favor, porque vais te decepcionar. Não quero pancos, não quero ninguém, eu quero ele só. Eu também, se fosse minha skimmy, ia ficar com inveja. Bem bonita, bem brilhante e fofa. Elas bem fusca, tipo, estão a vender carvão. Helicopters. Como é, bebê. Como é que se diz bebê em inglês? Bebeiers. Helicopter. Helicopters. Como é que se diz rato? Hatters. Que isso? Como é que se diz? Como é que se diz bolo? Bothers. Como é que se diz pessoa? Pessoas. Vitória! Vem, Vicky, como é que se diz papel em inglês? Papéis. Vitória! Ai, você não sabe quem que tá grávida. Eu não quero saber quem tá grávida. Isso é fofoca. Isso acaba com a alma do ser humano. Mas quem que é? Mas ela não era crente? Mas quem somos nós pra julgar alguém? Ah, porque Moés. Não te conheço. Alguém viu o meu telefone? Bem, eu não vi. Comigo não está. Dê um bocado o meu telefone, se faz favor. Ei, não vi, mãe! Fogo, deve estar lá na cozinha. Gostam bué de me provocar. Ih, acho que já me lembrei, está na casa de banho. Já, meu telefone. Lembrei-me que está lá no meu quarto. Mesmo, meu telefone agora. Não vi, mãe. Opa, já estou a ficar cansado disto. Porquê que vocês estão assim? Queres que a gente diga que vimos, se não vimos? Respondes que não viste e quanto te viste?
Saiam daqui da sala já. Já não vos quero aqui. Estás muito nervosa, calma. Ui, está a crescer. Vão sair daqui agora. Ui, fica calma. Que isso, está quente. E a... Zarpa. Pessoal, vocês não vão acreditar. Acabei de inventar agora uma ideia. Vou pegar em 3 copos. Em 2 deles vou pôr ovo e sumo de laranja para ninguém perceber. Como estou com o meu irmão e com o meu primo, eu vou desafiá-los a beber rápido. E quem acabar mais rápido ganha alguma coisa, sei lá, 100 euros. E eles vão ter que beber. Tem que ser rápido, ok? 1, 2, 3, vai! Cara, onde é que tu não tens e onde é que tu tens? Oh, já sabes, meu puto, aqui sou uma chinesa, não se passa nada. Mas, meu puto, aqui... Tá bom, chefe. Só pode chegar na neca. É. Ok. A minha vida amorosa, tu nunca vais saber o suficiente. Ora estou bem, ora não estou. Ora posto uns memes pra vos atrapalhar. Ora posto sofrimento. Vocês pensam que eu tô a sofrer. Mas a verdade, vocês nunca vão saber. Tentei lhe aconselhar, mas a gaja é teimosa, tá me responder. O que treme é folha, que dá volta é cinto. Pensar é na prova, que vira é carro. Brincar é no parque, joguinho é no campo. Que se esconde é rato, rato, rato. Abre a porta desse país, quero ir embora. Abre a porta desse país, quero ir embora. Abre a porta desse país, quero ir embora. Estamos todos hoje aqui para fazer a parte 1 deste vídeo. Todos nós andamos revoltados com os bonecos. Então agora vamos dizer o que é que nós estamos a sentir aqui no coração. Eu estou muito revoltada porque no anime Naruto quase todos que eu gosto morrem. Por quê? Itachi, Jiraiya. E o Neji. Bro, como é que a Adriana não percebe que a marionete é Ladybug? Ah, Joe! Como é que a mãe da Candace não encontra o Phineas e o Ferb? E como é que o Phineas e o Ferb nunca vêem o Perry? Bem, como é que o Sonso e o Mafarrico são presos todos os dias e nunca vão para julgamento? Como? Hã? Nodi, esse fala já com esse teu polícia, já. Como é que a Dora Exploradora nunca vê o que é que está à frente dela? Mas já é mais ou menos isso. Relacionamentos tóxicos estamos a deixar. Homens que querem prender, estamos a deixar. Homens que não nos deixam postar foto, estamos a deixar. Homem que não nos deixa sair, estamos a deixar, já? Estamos a deixar. Estou na casa da minha mãe. Meus pais me permitem ir nas festas, eu vou. Xê, nem é você que paga a renda. Terreiro vendeu. Blocos vendeu. Carro vendeu. Gilera vendeu. Tudo está a vender. A tua relação ainda existe, quê? Ou já vendeu também? Se não der melhor parar.